Na quando eu tô aqui no feriado fazendo live, ninguém fala nada, né? Todos os dias do feriado. Agora, ai de mim, você termina a live meia hora, uma hora antes, os caras, na vagabundo, não quer saber de trabalhar. É, eu tô de olho, eu tô de olho. Os caras não valoriza. Os caras não valoriza. Fala aí, rapazes! Tudo bom com vocês? Aqui é o Carpenedo. E na live de hoje, senhoras e senhores, eu vou continuar jogando o Brabo, o jogo do Lou Eng, o jogo da loucuragem de espada, sangue, demônio, que é o Shadow Warrior 3. A gente vai zerar ele agora, né? Vamos jogar durante essa semana aí. É, conferir, não só conferir o lançamento, mas jogar até zerar. E hoje a gente segue na jornada, mas antes deixa eu receber a gurizada. E aí, meu querido Nico BR, fiel, meu brother, tamo junto, boa tarde. Ele perguntou quais as novas. Cara, novas não tem muito, né? O lance é que eu tô cada vez mais apaixonado pelo Steam Deck. E aí, Vitor, beleza? Shadow Warrior 3 é um bom nome, hein? Vou usar como título de uma das próximas lives. Obrigado pela dica. O Nico perguntou, cadê todo mundo? Eu não sei. Os caras não gostam desse jogo, aparentemente. É eu fazer live de Shadow Warriors, os caras somem. E aí eu poderia simplesmente parar de fazer a live? Poderia. Poderia. Mas assim, eu tô gostando do jogo. O jogo tá massa. E a Devolver tá fazendo um esquema que pra cada live ou vídeo desse jogo, é agora no lançamento, né? Na semana de lançamento, eles vão doar não sei quantos dólares lá para instituições de caridade. Então é muito bom saber que eu já ia fazer a live dele de qualquer forma. Já ia zerar ele em live aqui, igual a gente zerou um e o dois. Mas agora eu tenho um motivo a mais para continuar, sabe? Mas aparentemente a galera cansou desse jogo, dessa série, ou de mim, eu não sei. Eu não sei, não sei se eu também tô transparecendo demais, que eu tô cansado. Mas estamos aqui, seguindo firmes e fortes, e graças à ajuda da Paze, como mini boss. Mandando aquele resub de 8 meses. Obrigado, meu guerreiro. Valeu pela força aí para ajudar o trabalho a continuar. Ele colocou aqui é o verdadeiro mundinho Shadow Warrior Brasil. Exatamente, cara. Aqui é o fã clube Shadow Warrior com um total de uma pessoa. Salve, mano. E Matheus Delta, melhoras para sua cachorrinha, cara. Tomara que não seja nada sério. Fala, meu grande Zotin. Let's bora, mano. Tamo junto. E o louco, bicho, o Nico falou que a TV dele parou de funcionar depois que cortaram a luz por causa da chuva. Dá uma raiva isso, né, cara? Essas quedas de luz e tal, dá vontade de ter no break em todos os aparelhos eletrônicos da casa, mas quem tem condições disso, né? Aí a gente fica refém, torcer pra não queimar, tirar as coisas da tomada, é sempre aquela chatice. E a cachorrinha do Matheus Delta está melhor. Graças a Deus. Blessed. Bom demais. Let's bora. Vamos jogar, rapaz. Eu não quero enrolar muito. Porque se eu demorar muito pra zerar esse jogo, o canal morre. Ninguém mais aparece. Os caras esquecem que eu existo. Mas os de verdade eu sei quem são. Brincadeira, rapaz. Ninguém é obrigado a ver nada. Às vezes a galera não pode estar aqui, tá tudo bem. Mas o lance que eu ia comentar é que eu tô muito doido para pegar um Steam Deck, bicho. Vamos falar sobre ele na live de hoje, até porque ele lançou essa semana, né? E acho que a galera ainda não caiu a ficha. O pessoal não entendeu o quão massa o Steam Deck é, o quão revolucionário aquele negócio é. Coloquei lá no Twitter isso hoje e tá rendendo uma discussão legal. Umas conversas massa. About that hot spring. Is there some kind of ancient magic shit going on there? No Nossa, que lindo esse jogo. Sempre vou falar isso. Science says that's where life originated. In a warm, smelly, primordial pond. So, no shitty rituals, dancing in circles or stupid ass crystals? I leave that kinky crap to witches, like our Eu tô dear sentindo sister que vai aparecer inimigo Mahogo. aqui. Instead, get Nesse ready for a lago. super awesome spa experience with mind-blowing fireworks and dragon sashimi. So basically, it's like a trip to Vegas. You got it.
Olha que jogo bonito. Ó, as rapazes aqui já. Nico falou, coloca Halo no título que aparece umas 100 pessoas do nada. É tipo isso, né? Mas eu não quero virar, ficar fã de Halo, sabe? Até porque eu não aguento mais jogar Halo Infinite. Os caras não lançam um mapinha novo desde novembro, cara. Como é que pode? Hoje até tava conversando com um amigo meu. Que ele tava tipo assim, cara. Nossa, eu vou ter que... Nossa, eu vou ter que correr lá pra jangada agora. Meu Deus, tomara que dê tempo. Tomara que o jogo faça um migué pra mim. Mas eu tava até tendo que explicar pra um amigo meu hoje, conversando com ele na real sobre isso. Que ele tava tipo assim, cara, você fala que Halo Infinite é tão tesão, que o jogo é da hora. Mas eu vou ver, tem 800 pessoas assistindo ele na Twitch. É menos do que um monte de jogo que a galera não dá nada, sabe? É menos do que qualquer concorrente dele. Tipo, como pode o interesse de Halo Infinite ter morrido tão rápido, sabe? Ou tá adormecido. Ter caído no esquecimento de forma tão rápida. E aí eu sou obrigado a admitir, cara, porque a produtora, o estúdio abandonou o jogo. O jogo é tesão, tem uma gameplay massa, né? Só que todo o resto te desmotiva a continuar jogando. Porque os caras não lançam nenhum update significativo desde o lançamento, né? Desde novembro. Não tem mapa novo, já veio com pouco mapa. É, a progressão dele é horrível, o passe de batalha é difícil de upar e não recompensa muito bem. Tipo, tem esses montes de porém, sabe, na experiência. Eu não queria que fosse assim, é meio triste ter que admitir isso. Mas é isso. Tem que explicar por que Halo Infinite tá morto, apesar de ser um jogo muito bom. Mas é porque hoje em dia, se não tem suporte, não adianta. A galera quer jogo com suporte, totalmente compreensível. Mas é isso, sem tesão nenhum de continuar jogando Halo também, até porque eu nem sou, eu sempre falo isso, nem sou aquele tipo de cara que fica meses, anos se dedicando ao mesmo multiplayer. Meu bagulho é zerar um single player atrás do outro, tá ligado? Essa é minha pira. Até jogo multiplayer, mas muito menos. De lacerar esses bichos aqui com a katana pra ganhar umas muniçãozinha, que também tem munição, que tem vida. Ah, quase caí pra fora do mapa. Eu nunca sei se quando eu vou cair pra fora do mapa eu vou voltar como se nada tivesse acontecido ou eu vou morrer morrido. Que já aconteceu os dois. Opa, opa, o espadachim a gente usa o nosso especial aqui, tava guardado pra ele. Que essa espada dele aqui, ó, bicho, é muita pelona. Olha lá, olha lá. Muito OP. Deletados. Tô pegando as manhas do jogo. Tô conseguindo me virar bem. E esse ovo vai esperar. Vai esperar a gente ler o chat. Pois é, Gabriel. Eu concordo contigo. A maior franquia da Microsoft, bicho. A Microsoft que tem 70 bilhão pra comprar a fucking Activision Blizzard. Aí com a maior franquia deles, que é Halo, com o maior nome dos caras, tem esse estúdio incompetente da 343 Industries que desde novembro não lança nada de novo pro jogo, sabe? É bem o que o Matheus Delta comentou, é quando eles acertam uma, eles erram cinco, dá um passo pra frente e dois pra trás, é inacreditável, sabe?
Tipo, quando os caras finalmente conseguem fazer um jogo muito bom em termos de gameplay, os caras erram em todo o resto. Erram em suporte, em servidor, sabe? É bizarro. Nossa, o meu GeForce Experience. Ah, voltou a funcionar. This isn't the right way, Hoji. Erram em passe de batalha, sabe? Por aí vai. E assim, se fosse tipo, tá, novembro, dezembro, eu tava dando um desconto ainda, sabe? Porque, ok, os caras sofreram para entregar esse jogo, os devs, né, da 343. Agora chega fim de ano, Natal, Ano Novo, vão dar uns descansos pros caras, mas já tamo em março, cara. Tamo em março e ainda nada, não tem um mapinha novo pro jogo, cara. Eu não aguento mais jogar nos mesmos 8, 10 mapas, tá ligado? É muito pouco conteúdo pra um jogo desse tamanho. Comparado aos outros ainda, não veio Ford no lançamento, não veio campanha co-op no lançamento, cara. E a gente ouve ainda que vai ser, que foi adiado, sabe? Vai demorar mais ainda para vir. É frustrante. Não tem como defender. Afonso Lifestyle, seja bem-vindo, obrigado por seguir. O Nico pergunta se acha que a Microsoft vai entrar com tudo no mercado mobile agora, já que eles adquiriram a Activision, tem estúdios mobile aí. Cara, é uma boa ideia aí, tipo, eu não tinha parado para pensar nisso, sabe? Mas o que que tá acontecendo com o meu jogo, cara? Nossa, o meu jogo ele deu uma bugada agora, que eu tô tentando tirar screenshot nele com o GeForce Experience e eu não consigo. Eu vou tirar com o bagulho da Steam mesmo. Não é como eu geralmente faço, que faz um barulhinho chato. Mas tá bugado esse jogo também, acabou de lançar, né? É impossível hoje em dia fazer um jogo redondo no lançamento, ninguém mais consegue. Coisa linda esse grappling hook. Mas pelo amor de Deus, Microsoft, pega um pouquinho desse teu dinheiro todo e injeta lá pra botar ordem na 343 e os caras conseguirem entregar conteúdo, sabe? Tá foda, bicho. Tá foda a situação de Halo Infinite. Boa tarde, Luizic. Ele perguntou se eu acho que a 343 Industries precisa de uma grande reestruturação. Então, eu não sei te dizer isso porque acho que quem poderia passar uma impressão verdadeira sobre isso é quem trabalha lá, sabe? Eu não sei o que precisa ser feito, eu sei que algo precisa ser feito, sabe? Eu sei os sintomas, eu sei os problemas, sabe? Eu sei que o jogo não tá recebendo conteúdo como deveria, o cronograma dele está super atrasado. Agora, o que que tá ocasionando isso, eu não sei porque eu não tô lá dentro. Eu quero que isso seja resolvido. Como? Aí acho que eles é quem tem que saber, né? Então, assim, talvez não precise de uma reestruturação, sabe? Às vezes precisa só. É, trocar uma pessoa ou duas lá na gerência que põe ordem, ou às vezes precisa de mais gente para trabalhar. Tipo, eu não sei o que que tá ocasionando isso. Eu só sei que algo precisa ser feito. Isso aí, sem dúvida. Ah! Fiquei preso, fiquei preso. Meu Deus. Eu preciso de vida. Como eu tinha comentado na live de ontem, rapaz, durante os combates vai ficar difícil ler o chat. Esse jogo é muito frenético. Boa tarde, Felipe. Beleza? Ainda não joguei Elden Ring, não, cara. Mas por todo mundo que eu tô vendo aí, por vídeo da Digital Foundry, o jogo tá bem mal otimizado no PC, sim, cara. Tá tendo muito stutter. Tipo, toda hora dá umas mini travadinhas, sabe? Não importa o quão poderoso seja o seu hardware. E isso aí atrapalha muito a experiência, né?
Nossa, é muito bom dar headshot nesse jogo. Com esse revólver. Porque eu tô com aquele mod equipado. E quando eu acerto o headshot, o bicho explode. Explode e gera... dá dano no, nos arredores dele. E essa shotgun, ela tem um range meio exagerado, tipo, ela pega de bem longe. Mas pra esse tipo de jogo é bom, sabe? Não é um multiplayer que precisa ser balanceado, ele só tem que ser divertido. Então é legal ter uma shotgun apelona. É, agora sim, deixa eu pegar munição. Mais umas coisinhas que eu deixei jogada aqui no chão. Ó, esse aqui já enche minha barrinha pra quê? Pra depois roubar a espada de um certo monstro samurai. Matheus Delta comentou aqui sobre Halo Infinite ainda, a impressão que o jogo ainda tá no beta. Pois é, parece que é um daqueles jogos de Kickstarter que os caras lançam em Early Access. E aí, já ganhamos dinheiro, né? Vaza, some, desaparece. 5 meses sem update, bicho. Não, 4 meses. 4 meses sem update. Nico perguntou se eu acho que a Microsoft tem potencial no mercado mobile. Ah, com certeza. Tem muito estúdio, tem muito dinheiro. Mas tem que saber fazer, né? Só dinheiro, só os recursos não garante nada. Vide Google com o Stadia, né? Que coisa linda esse jogo. Me perdoe, mas vocês vão ter que ouvir esse barulhinho do screenshot agora. Não tem como. Sim, Matheus, os inimigos desse jogo estão muito massa, né, cara? O design de tudo desse jogo, o design de personagens, de ambientes, esse jogo tá muito estiloso. A arte dele tá impecável. Já era muito bom no 1 e no 2, mas no 3 os caras se superaram. Dá-lhe arena, gostamos. Meu Deus. Preciso de vida. Tem aqui. Aí, já vou matar mais um aqui usando meu especialzinho. Não sei se essa arma dele é boa, mas eu uso. Eu odeio esses bichos que voam. Já falei que eu odeio esses bichos que voam? Eu odeio esses bichos que voam. Ai, meu Deus, o samurai. E agora eu não posso roubar a espada dele porque eu já gastei o meu poder. Nossa, vacilei. Quer dizer que eu vou ter que matar ele na raça. Então vamos, que escolha temos. Nossa. Cara, eu tô amando tanto a gameplay desse jogo. Puta que pariu, que viciante. Eu realmente me sinto um ninja. Você vai ter que tomar cuidado pra não morrer.
Tô quase falecendo, hein? Tô quase indo de berço. Eu tô quase indo de comes e bebes. Quase Jackson's 5 aqui. Nossa, morri, morri. Fiquei preso, morri. Nossa, como é que eu tô vivo? Eu agora eu morri. Os bichos me prenderam, cara. Nossa, e já voltou o jogo. Meu Deus, calma, não dá nem pra ler o chat. Salve, João das Galáxias. E aí, Gil, beleza? Isso aí irrita, cara. Se tem um negócio que é frustrante, é quando os inimigos te prendem no mapa. Isso aí é... não tem como. Olha lá, olha lá. É muito bicho que ataca no melee, tudo ao mesmo tempo. Olha isso, olha o tanto de bicho, cara. Dá sossego, cara. Ah, bom que tem esse moedor aqui embaixo, ó. Se eu atirar nesse negócio aqui, ó, na hora certa, ele derruba os bichos lá embaixo. Essas partes que tem essas interações com o cenário te obrigam a usar as interações com o cenário. Porque é tanto inimigo ao mesmo tempo. Ó lá. Que é só assim pra você dar conta. Então não dá pra subestimar. Ó, esses aqui voam e aí já fica inútil contra eles. Tem que ser na raça. Eu poderia usar um especial aqui contra eles? Poderia, mas eu vou guardar pro samuraizão lá. Que aí eu pego a espada dele. E aí é só felicidade. Olha lá o samurai. Fala aí, meu querido, me dá tua espada, rapidão, só pra testar um negócio aqui. Rapidão, ligeiro, ligeiro, bem rapidinho. Só pra ver uma parada aqui. Ah, caí pra fora do mapa. Ah, quase caí de novo. Mais um. Sai, sai, sai. Mais um espadachim, meu Deus. Aí. Nossa, quanto bicho, cara. Quanto bicho. Eu vou ter que tentar atrair alguns pra cá, ó. Ah, consegui matar o espadachim assim. Nossa, que satisfação. Nossa, mais uns gordão, meu Deus do céu. O que aconteceu? Eu morri, continuei me mexendo. Tipo, ficou tudo mudo e meu boné continua andando sem arma na mão. Eu morri, mas a vida segue. Nossa, esse jogo no hard tá desafiador. Tá. Tô me arrependendo de ter colocado ele no hard. Vem, meus queridos, subam todos aqui nesse negócio. Deixa eu testar um negócio aqui. Rapidão. Isso, boa, boa, campeão. Eu ia pular, mas o bicho me atrapalhou. Deixa eu atrair eles pra cá. Isso, todo mundo aqui. Isso, boa. Bom menino, bom garoto. Vamos lá, de novo, de novo. Vai, todo mundo obediente. Venha, venha pra cá. Falta dois, hein. Já tem dois. Vamos lá. Vamos reunir toda a rapaz. Aí! Olha lá. Matei os quatro. Nico perguntou se é verdade que eu treinei minha mira no Frifas. Ah, não sou digno. Aí já é demais pra mim. Eu teria uma mira melhor se eu tivesse treinado no Frifas. Eu admiro, de verdade, quem consegue jogar jogo de tiro bem em touchscreen. Eu acho terrível. Tô ligado que é uma questão de costume, né? Mas ainda assim, é difícil, não foi feito pra isso o negócio. Venham, venham, venham todos.
Ah! Nossa, que parte difícil, cara. Ah, vamos lá. E aí, meu grande Gabriel 28, meu Biel. Beleza, meu bom. Esse jogo é curtinho, né? Bom de jogar no hard que estende um pouco. Falta dois ali. Mais um aqui, na real. E obrigado pelo resub, meu bom. 17 meses, meu Deus, é muito tempo. Tá difícil ler o chat aqui, gurizada, mas a gente tenta. Vamos lá. Aí! Vamos, vem aqui pro meio, vem aqui pro meio. Quero ver todo mundo aqui no meio, hein. Aí, ó, derrubei o espadachim ali. Agora, vamos fazer um negócio aqui, ó. Esse bicho é chato e o poderzinho dele é bom. Então é perfeito pra usar meu especial. Esse olho sai matando todo mundo, cara. Sai metendo louco. Ó, ele fica ao redor de mim voando e dando dano, matando todo mundo no caminho. Perfeito, cara. Se duvidar, é melhor do que a espada do bicho lá que eu tô atirando agora. Ah, fico errando o tiro. Oi? Tem mais, tem mais. Vamos atrair os bichos pra cá. Venham, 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 meus queridos. Venham, venham. Aí. Matei mais uns. Ah, não, cara. Acho que eu tô quase passando da parte. Não posso morrer agora, não. Foi mais um. Aí. Meu Deus, tá quase acabando. Acabou! Nossa, passei dessa parte. Meu Deus, que sufoco essa arena. Eu não gosto, já saquei um negócio nesse jogo. Eu não gosto das arenas que me obrigam a usar interação com elas. Que tem um alçapão, que tem umas rodas de lâmina. Porque o jogo faz um bagulho extremamente difícil pra te forçar a ficar usando esse negócio. E aí, meu grande Vini Marcante. Boa tarde, meu bom. Eu calmo, pacífico, barulho de água. Nossa, as cutscenes travando mais do que Elden Ring no PC. Não boto fé a tarde que colocaram ali. Meu Deus, o Roger tá de volta. Meu Deus, é o próprio. Yeah, no, not that I don't appreciate what you did, but
No naked hugging. I'm glad you're here, buddy. Que momento fofo. Que momento lindo. O Lo Wang pelado e o Roji super zoado, demoníaco, se reencontrando. I'm just saying you're building my anticipation to a level impossible to. Whoa. Got the BFG now. Who's got the BFG now? Ele meteu essa, gurizada. Ele falou BFG. Eu gosto disso, que ele é um jogo bem autoconsciente. Ele sabe que ele é um jogo que vem num mundo onde existe Doom. So we can blast that filthy reptile out of the sky. You're in for quite a ride, brother. Just follow my lead. Temos uma possível arma para usar contra o dragão aí, hein? Boa tarde, Yuri. Beleza, mano? Pô, Ghost Runner é jogão, hein? É verdade, né? Ele tá na PlayStation Plus agora. Baixem, gurizada. Baixem que Ghost Runner é massa demais. Jogo que passou debaixo do radar de muita gente aí. Tem análise dele lá no meu canal no YouTube. Lancei no lançamento do jogo. Tava aguardando ele desde muito tempo. E entregou tudo. Ele é aquele jogo assim feito pra quem tava carente de jogos como Mirror's Edge, até Titanfall, Katana Zero. Nico, nunca joguei o My Friendly Neighborhood. Não tô ligado nesse jogo, não. Sim, só de nome. Nossa, olha que coisa linda. Meu Deus, bicho, esse jogo é muito bonito, cara. Esse jogo é muito bonito. Anyone who's played a video game in the last 10 years gets it. Hoji, to be honest, and I don't want you to take this the wrong way, but operating this glitchy equipment seriously sucks ass. Maybe for humans and their itty-bitty lizard brains, you obviously don't appreciate the scale of this endeavor. It's not about appreciation, Hoji. I'm more of a shoot first, ask questions later kind of guy. I'm not into puzzles, and I can't quite believe you're into this crap either. You just like how those rays shine. They are very spotlight. Pena que esse jogo dá tanto stutter. Nossa! Ó, mais uma arena com muitas armadilhas mortais aqui, ó. Pera aí, eu tenho que pausar pra conseguir abaixar o volume, cara. Senão eu não consigo pensar. Nico falou, eu te desafio a ficar 30 minutos sem falar que esse jogo é bonito. Impossível, impossível. Vai além das minhas capacidades humanas, você tá querendo demais de mim. É crueldade pedir um negócio desses. Ah, que delícia, cara. Ah, como que eu morri? Nossa, eu tava tão feliz que eu tava fazendo tudo direitinho, bonitinho. Vou tentar pegar esse samurai aqui, ó. Nossa, ele é muito rápido. Foi, consegui pegar um ali. Você viu que ele consegue se defender dos meus tiros com a katana dele? Nossa, que bicho badass.
another line of work, dickhead. Dying ain't much of a living. Vem, peão da casa própria, venha. Droga. Aí esse tiro você não tanca, né? Olha lá, ele não morre, cara. Vai cair agora, agora vai cair. Morreu! E aí, meu querido Peu Aragão, meu bom, obrigado pelo seu resub. Não consigo ver de quantos meses, que eu não consigo fazer nada nesse jogo. É muita coisa pro meu cérebro single core, só com duas threads. Meu Pentium 4 HT aqui no meu cérebro. 13 meses. É 13! É 13! Tamo junto, mano. Valeu pela força. Cara, que delícia que é o combate desse jogo. Que delícia que é o ritmo dele. Olha isso. Bom demais. Pô, tranquileira, Vini. Quando os caras falam que não consegue acompanhar a live porque tá trabalhando, eu falo isso, trabalha. Trabalha porque trabalho honrado edifica o homem. Já dizia a palavra. Se Deus quiser, o próximo empregado sou eu. Why not just blast it to smithereens? Because dragons contain incredible energy. It's like a giant magical bat. Vamos lá, vamos fazer uns upgrades que agora a gente pode. Vamos lá, vamos... Eu gostei da melhoria dessa arma aqui, ó. Não sei, pera aí, vamos ver. Nossa, bicho, a última melhoria da shotgun tira a necessidade do reload. Nossa, isso aqui é seduzente. Eu quero. Não sei se eu vou ter dinheiro pra comprar. Vamos lá, vamos tentar comprar. Vamos comprar esse aqui primeiro, que transforma ela em automática. Tá, o próximo vai custar 4. Vou guardar pontos, então. Deixa eu ver o que eu posso melhorar no meu boneco. Nada. Não tenho dinheiro pra nada. Parece a vida. Nossa, sim, Yuri. É uma tristeza saber disso, né? Que se o PlayStation Now tivesse no Brasil, a galera estaria jogando isso aqui Day One pelo serviço. Por favor, Sony. Seja uma boa concorrência pra Microsoft. Estão vacilando demais. Pegar esse bicho da broca aqui, ó. Aí foi mais um aqui. Dali.
Calm Asian Clint Eastwood. Loen faz umas piadas massa de vez em quando. Um negócio que esse jogo conseguiu fazer muito bem, que ele realmente fez o dever de casa quando o assunto é seguir os passos de Doom. E aí eu não tô falando nem só de Doom 2016, Doom Eternal, eu falo desde o 93, que é diferenciação ortogonal de inimigos. Cada inimigo é único, não são só versões mais fortes e fracas da mesma coisa. Eles têm comportamentos distintos, pontos fracos distintos. Então, e até a aparência deles é bem distinta, pra, tipo, nesse jogo frenético, você conseguir, sem muita dificuldade, acompanhar o que tá acontecendo. Então eu escuto aquele barulho de CG-125 cortando giro, eu sei que é bicho da broca, entendeu? Inclusive, curiosidade, eles usaram uma CG de verdade pra gravar o som do jogo, né? Fonte, vozes da minha cabeça. Mas eu escuto aquilo, eu já sei que o bicho da broca tá perto, sabe? Eu vejo a silhueta dessa sanfona, eu já sei que é o bicho da sanfona, inconfundível, entendeu? É muito foda isso. Eu sou viciado em usar essa balista. Depois da shot, eu acho que é a arma que eu mais uso. Foi, deixa eu tomar um fôlego agora. Nico pergunta se eu já assisti o Pacific Rim. Cara, tá aí um dos filmes lista da vergonha, cara. Nunca vi ele inteiro, só uns pedacinhos. Mas dizem que é muito bom. E eu preciso ver, cara, porque quem trabalhou naquele filme é um tal de Hugo Martin, né? Diretor criativo de Doom e Doom 2016 e Doom Eternal. Só olha isso aqui, olha esse jogo. Que coisa mais linda. Buenas tardes, Bárbara. Tudo bom, milady? Tomar uma aguinha porque ela mandou. Gil perguntou como é que eu consigo jogar jogo de terror? É, eu só consigo, ué. Eu gosto. Tem muito segredo aí, não. O Peu perguntou se o Apex não me interessou por se passar no mesmo universo e timeline de Titanfall. Mas aí que tá, tipo... pra que interessa ser no mesmo universo e timeline, sendo que ele é um Battle Royale, sabe? Tipo, o que faz eu gostar tanto de Titanfall é o gameplay dele, né? Mas também... é, o fato de ter uma campanha single player, com cada fase sendo única, né? Eu joguei um bom tanto de Apex. Eu acho que eu tenho umas 25, 30 horas de Apex no Xbox. Eu joguei lá no lançamento dele. Mas assim, é Battle Royale, sabe? Não é muito minha praia. Se fosse um multiplayer arena, tipo de Titanfall, eu iria gostar mais. Se tivesse campanha single player, eu ia gostar mais. Agora, Battle Royale acaba não me segurando por muito tempo. Matheus pergunta o que esse jogo tem com o coelho. Então, né? Coelho é o símbolo do amor. Olha que bonitinho que estão os coelhos do 3. Mais bonito que nunca essa pelagem. Os coelhos gostam de se amar, né, cara? Eles estão se reproduzindo. O mundo tá acabando, mas eles não estão nem aí, cara. Estão fazendo filhote. Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir agora. Boa tarde, Avaré. Mas assim, Peu, sobre o Apex, é um jogão. Eu costumo dizer que ele é o melhor Battle Royale. De todos que eu joguei, pra mim, é o mais massa. O lance é que não me prende esse tipo de jogo, sabe?
nenhum multiplayer me prende por muito tempo mais. Tipo, eu jogo alguns meses e é isso, bora zerar uns outros jogos aí. Não consigo mais ficar meses, anos curtindo o mesmo multiplayer. Eu não vou falar isso em tom de julgamento, tá? Não quero julgar quem faz isso, não entendo errado. Mas eu sinto que eu tô perdendo tempo. Tipo, eu penso, nossa, é tanto jogo bom lançando que eu poderia estar zerando. Que coisa linda esse dragão. Eu fico tipo, nossa, bicho, eu tô nesse multiplayer aqui, sabe? Já vou pegar um brinquedo aqui, ó, emprestado. Cadê? De vida. Yuri, meu guerreiro, obrigado pelo seu resub, que eu não consigo ver. 11 meses, quase um ano, meu Deus. Coisa linda. Obrigado, meu bom. Quase mudando de insígnia. Samuraizão ali. Meu Deus. Meu Deus, preciso de vida. Ah, não tinha, não acho vida nesse jogo, meu Deus. Ah, deixa eu dar uma pausa aqui pra respirar e tomar uma água, ler o chat. Esse jogo é difícil. É, então, Peu, o meu lance, você disse que não tem tido muito tempo pra sentar e apreciar uma história top, né? Comigo é um lance parecido, só que eu enxergo de outra forma. Eu penso, cara, se eu tenho pouco tempo pra jogar videogame, se eu tenho, sei lá, às vezes uma hora, duas horas no dia pra jogar, menos do que isso até, eu prefiro dedicar isso aí num joguinho ali de 8, 15 horas, que eu vou levar um tempo pra zerar, mas eventualmente eu vou zerar, do que só jogar multiplayer, sabe? Porque eu também cansei muito desses multiplayer. Junta as duas coisas, né? Mas, tipo, eu lembro ali no ano de 2014, 2015, quando saiu Destiny, eu viciei muito Destiny. E tanto jogo foda daquela época que eu não joguei por causa de Destiny, sabe? Tipo, saiu The Witcher 3, todo mundo louco por causa de The Witcher 3, eu, tipo, dane-se Destiny, sabe? E eu me arrependo, depois eu fui lá, peguei The Witcher 3 e vi como o jogo era bom. Mas na época que saiu, eu tava cagando. Eu só queria saber de Destiny. Aí. Vai bloquear meus golpes, não. Quem está achando que é? Que audácia é essa?
Aí, foi. De primeira. Então, assim, os caras às vezes vêm me falar de Halo Infinite. Tipo, cara, por que que eu vou ficar lá todo dia jogando a mesma coisa daquele multiplayer abandonado que não recebe um mapinha novo mais desde novembro? Enquanto eu posso estar jogando um monte de single player massa, sabe? E eu tô pegando um monte de jogo do backlog, assim, um jogo que a galera me zoava, enchia o saco que eu nunca tinha zerado. Cara, zerei Red Dead Redemption 2, zerei Resident Evil 4, que era uma pendência antiga. Agora eu tô jogando Fallout 3, sabe? Eu tô muito feliz, assim. Eu tô bem de boa dos multiplayer. Mas, novamente, eu não quero julgar ninguém, cada um faz o que gosta, sabe? Se o cara não curte tanto single player ou prefere os multiplayer, tá nice, tá show. Tem tempo pra tudo, tem gosto pra tudo, tá tudo bem. O das Galáxias perguntou se eu já joguei o New Vegas. Ainda não, mas tá nos planos. Esse ano eu quero zerar ele. Tô zerando o 3 primeiro. Tô com umas 15 horas do 3, mais ou menos na metade do jogo. E tô amando, bicho. Tô amando. Esse jogo da Bethesda pra mim é igual droga. Não sei o que tem naquilo, cara. Meu Deus, que desgraceira de bicho é esse? É chefe, hein? Não, acho que é inimigo comum. É, inimigo comum. Nossa, bicho, olha essa execução. Puta merda. Ele, entendi, não é que ele é um chefe do jogo, é que o nome dele é chefe. Ele é um chefe de cozinha, entendeu? Nossa, que coisa linda aquele portal brilhando aqui, ó. Meu Deus, mais um chefe. Agora eu não tenho meu especial pra usar contra ele. Opa, arma errada. Aí. O que é isso? Esse bicho deixa uns cocôzinhos pra trás? É isso mesmo? Nossa, não sei como é que eu tô vivo. Vai, levanta, meu querido. Vou chamar esse bicho de corta-giro. O hobby dele é subir cortando giro, fazendo barulho. Ele só serve pra fazer barulho. Ah, morri pra armadilha de gosma. Nossa, que sacanagem. Pera aí, vamos lá. Gabriel perguntou, Halo 5 ainda é o melhor multiplayer da geração passada pra você? Não, eu tava louco no fanboyolismo quando eu falei isso aí, cara. Não é, nem de longe, cara. Nem de longe. Talvez, assim, dê pra argumentar que foi GTA Online. Pelo quanto eu consegui manter ele vivo. Talvez meu coração diga Destiny. Mas Halo 5 não, definitivamente não. Ah,
eu entendi o que é aquele portal. Eu que usei ele, cara. É o poderzinho do cozinheiro ali, do chefe. Ele deixa os inimigos imobilizados. Que massa, massa. Pegando a mãe desses inimigos novos. Esse jogo tá dando muito stutter. Ao mesmo tempo que eu tô amando essa gameplay, cara, ele fica dando esses mini travadas, mini gasgo a cada, sei lá, 2, 3 segundos que tira um pouco do tesão do jogo. O que aconteceu que eu não entendi nada? Achei que eu tinha morrido, mas não morri. Nossa. Cadê? Esse bicho da broca. Tranquilamente, tá um dos que eu mais odeio. E meu nariz não para de coçar, meu Deus. Pior jogo pro nariz coçar. Nossa, meu gancho bugou. Meu Deus. Achei que eu fosse morrer por causa do meu gancho. Ah, sai da minha cola. Preciso de vida, urgentemente. Aí, matei. Um deles, né? Ah, não! Que merda, que desgraça. Ah, meu nariz não para de coçar, cara. Meu Deus, a alergia é uma desgraça. E aí, Batucho? Gabriel perguntou, você curtiu o game? Eu achei gameplay legal, mas a história foi meio fraca, tipo The Last of Us 2. Eu vi, você tá doido pra dar uma cutucada, né, bicho? Você tá falando do Shadow Warrior 3? Cara, quem liga pra história de Shadow Warrior, sabe? É tipo Doom, quem liga pra história de Doom? Isso aqui é pela gameplay mesmo. A gente tá aqui é pra destruir os bichos. Ah tá, o Gabriel falou que quis dizer do Halo 5. Cara, Halo 5 é aquele negócio. Peraí que tá difícil me concentrar. Eu preciso de concentração pra falar mal pela milésima vez de Halo 5. A campanha de Halo 5 é fraca. O jogo tem uma campanha que não leva a lugar nenhum. Uma história que não leva a lugar nenhum. A gameplay, ainda que seja boa, muda bastante da base do que é Halo, sabe? Ele é um bom FPS, mas não é um bom Halo. Não é tão bom quanto, não chega nem perto de um Halo 3, de um Reach. Não dá, velho. Vamos lá. Só pra dar o meu ponto, meu espetáculo, adoro a história de The Last of Us Part 2. Muito bom, muito bom. Posso que vai ser um daqueles jogos que muita gente falou que não curtiu hoje, vai dar uns 5, 6 anos. Quando tiver um pouco mais de maturidade, ou tiver um olhar diferente, vai curtir. Eu aposto. Porque tem um monte de jogo que lá na época eu não curti tanto, revisitei e adorei. Eu vi que tipo, era eu que não tava no mood pra curtir ainda. Ninguém é obrigado a gostar, obviamente, né? Mas
Da mesma forma que o 1 teve um final super criticado lá na época, muita gente fez petição para que lançasse um final alternativo e hoje a galera ama, o 2 vai envelhecer bem. E agora eu vou me concentrar aqui no jogo, peço desculpas, peço licença, mas tá muito foda. Se eu não me concentrar, eu não vou conseguir passar isso aqui. Saca essas gosmas que o cozinheiro fica deixando no chão. Os cocôzinhos dele. O Link tira muita vida, cara. E eu não tenho muita vida pra perder também. Oi, matei o cozinheiro. Oi? Falta um. Oi, mais um. Meu Deus, não acabou. Não acaba. Meu sofrimento. Meu Deus. Nossa, eu fiquei preso. Ah! Ah, que merda, que jogo maldito que me trancou. 5 gordão me trancando no cantinho. Que absurdo. Nossa, cara, que ódio! Nossa, eu achei que eu tava quase passando e o jogo me dá uma dessa. E aí, meu querido Felipe Negrão? Vai, joga no hard. Agora aguenta. O cozinheiro não morre. Agora foi. É só cabalista, cara, pra ter dano. Agora spawn nos gordão, né? Não, ainda não. Tem mais isso pra matar. Cadê? Tá aqui, ó, desgraçado. Mais dois. Acaba nunca o meu sofrimento. Esquema é mirar na cabeça desse bicho. Ele tem um ponto fraco ali. Morreu. Ó, agora spawnou os gordão. Eu já tô quase morto já.
Nossa, bicho, spawnou muito inimigo. Pelo amor de Deus. Olha isso. Ah, tá doido, tá maluco. Você tá maluco. Ah, mano, não tem como. Nossa, não tem como. Não tem vida suficiente, tá ligado? Não tem vida. O jogo spawna 500 milhões de inimigos numa arena desse tamanho e não me dá vida suficiente, cara. Nossa, cara. Tá difícil. Esse jogo ele é muito bom e ele se inspira muito em Doom, Doom Eternal, mas ele não tem a finesse do design de Doom. Tem horas assim que ele não tem o mesmo padrão de qualidade, e isso torna ele mais injusto, difícil de uma forma ruim, sabe? Não é aquele design tão refinado quanto o de Doom. Esse cozinheiro não morre. Nossa, cara. Que jogo difícil. Aí, caiu mais um. Aí, mais um. Mais um. Aí, spawnou mais um. O que eu mais tô falando aqui agora? Mais um, né? Spawnou outro cozinheiro. Chega um pouco mais preparado nesse combate aqui agora. Aí. Uma sequência boa aqui agora, hein? Que seja o último. Acabou? Acabou, graças a Deus. Nossa, cara. Sofri, hein? Sofri, sofri. Vocês viram, vocês estão de prova, mas consegui. Passei. Nossa, quando esse jogo quer ser difícil, ele consegue ser difícil. Meu amigo. Nossa, olha o tanto de recompensa que eu tava ignorando. Nossa, agora o jogo vai ficar bem mais fácil. Nossa, eu tava com preguiça de abrir essas barras de desafio. Agora vai dar pra tunar o meu boneco. Vamos ver o que eu posso comprar aqui agora. Tem aqui, ao entrar em modo de defesa, você afasta inimigos de você. O que é modo de defesa? Eu nem sabia que eu tinha isso. Acho que eu tenho que comprar isso agora, né? Como é que faz isso? Eu não sei, o jogo não me ensinou. Não que eu me lembre. Opa, ó, tem esse aqui, ó. Dropa vida ao atirar em inimigos ou acertá-los com a explosão Ki. Nossa, eu precisava muito disso bem antes. Ok, é isso que eu consigo comprar agora pro meu personagem. Vamos ver pras armas.
Ah, agora eu consigo comprar aquela da shotgun de não precisar mais recarregar. Agora sem freio. Nunca fui triste. Esse aqui é interessante, ó. Os tiros da basilisco vão atravessar inimigos. Vou pegar também. Agora sim, nossa, agora vai ficar mais fácil, tô achando. Once they realize how I saved everything with my beautiful dragon killing machine. That's not what I was about. É, então, Felipe, realmente tava desbalanceado, talvez porque eu não tava preparado. Só que aí que tá, ó. Vamos dizer que vai dizer que não é contraintuitivo isso. Tipo, tem esses desafios, né? Que há, por exemplo, mate ao menos dois inimigos com uma única granada do touro vermelho 15 vezes. Tá, e aí você completa, em vez do ponto desbloquear a recompensa pra você, o jogo aparece aqui, pegue sua recompensa. Você tem que abrir a tela do desafio e clicar lá em cima do negócio e pronto, aí vem o pontinho. Todos os outros jogos, o pontinho já vai direto pra tua conta. Você não precisa ir lá e clicar pra pegar a recompensa, sabe? Sei lá, a maioria assim, pelo menos. Tô tentando lembrar, eu sei que tem uns Forza, Destiny, tem algumas recompensas que são assim, que você tem que abrir o menu e clicar. Mas assim, acho muito contra-intuitivo. Me dá logo o pontinho pra eu gastar. Mas passei no hard do hard, então. Que bonitão. Esse Buda. Felipe comentou aqui, ideia mobile bizarra, mas parece que os devs pensam, ah, ele vai lembrar de ver porque já zerou uma vez antes de ir no difícil, né? Pois é. Eles esquecem que a própria Devolver recomenda no review guide deles que, ah, se você já é experiente com FPS, começa no hard, senão você vai achar o normal muito fácil. Ah, tá bom, vamos começar no hard. Tá aí. Tá massa, tá massa. Talvez no normal eu estaria reclamando que tá muito fácil. Ou que o jogo é muito curto, esse tipo de coisa. Crack one joke at a weird-ass lady witch and suddenly you're toast. Unprofessional, disrespectful, and difficult to work with. What a bitch. Yeah, what a bunch of ball-sucking buddy-duddies. Yeah, screw those guys. Sideways with a chainsaw. Praticamente o Homem-Aranha aqui. Vamos ver qual que falta. Não falta nada, hein? Ah, se você ainda não ligou o laser lá no do cristal, é porque tá faltando. Ah, tem que apertar aqui, ó. Agora que o dragão vai tomar um raio no lombo. Pulando direto, bicho. Eu rushei pra cima dos bichos que explode. Nossa, que delícia. Não precisa recarregar minha shotgun mais. Ah! Ó, isso é uma parada que eu não entendo nesse jogo. Isso aqui é problema de game design. O nome disso aqui é falta de consistência na linguagem de design do jogo. Eu aprendi com o Mark Brown isso aí.
Porque tem precipícios que você cai e você volta na hora, como se nada tivesse acontecido, né? Nem, tipo, volta o checkpoint. É, tipo, você sobe lá pra cima direto, só perder um pouquinho de vida, segue o combate. Tem precipícios que você cai e que volta o checkpoint. E o jogo não deixa claro qual que é qual. Por que que um é assim, por que que o outro é assado. Ele simplesmente é arbitrário, sabe? Dele vai ser útil aqui, ó. Meu Deus. Esses bichos estão doidos pra me prender de novo. Oi, dali. Ah, meu Deus. Que susto. Os bichos do Cyril Sam gritando aqui. Achei que tinha acabado. Tava olhando o precipício pra ver por que que esse precipício é diferente. Por que que esse volta checkpoint e outros não. E de repente os bichos... Ah! Os bichos gritando ensandecido. Foi. Look at that. Looks like a Michael Bay movie. Bem bonito, hein? Nossa. A legenda, tipo, looks like a Michael Bay movie. A dublagem, né? E a legenda. Uau, que espetáculo. Pô, bicho. Tem legenda que subestima demais as referências culturais da galera, sabe? Tipo, porra, se o cara não sabe quem que é Michael Bay, ou não sabe uma piadinha do Michael Bay, o cara é que pesquise no Google. Vai aprender alguma coisa pro jogo. Não precisava ter tirado isso da legenda. Pra quem não tá ligado, Michael Bay, pô, acho que a maioria deve saber, né? Mas Michael Bay é diretor dos Transformers, e aí tem aquele meme de ter uma explosão absurda a cada 5 segundos de filme. Aí o jogo faz uma piadinha com isso na dublagem, a legenda vai lá e mata. Não é nem muda, é um pouquinho assim. Não, é, acabou com a piada. Tirou a piada. Eu usei o especial no inimigo errado. Se bem que era inimigo novo, né? Deu certo de qualquer forma. Mas eu tentei usar no espadachim e ele entrou na frente. Se sacrificou pelo amigo dele. Mas era inimigo novo, então deu até conquista. Porque sempre é a primeira vez que você faz isso no inimigo novo, dá conquista. Muito bom. Nunca reclamei. Que galera aqui. Meu Deus. Meu Deus, que galera.
contra o inimigo. E agora o jogo tá rodando aqui pra mim, acho que é 30 FPS, cara. Sério, nessa arena ele não tá conseguindo manter uma taxa de quadros decente. Nossa, eu vou morrer. Ah, essas malditas armadilhas que o cozinheiro deixa. Ah! Nossa. Esse jogo, vou avisar já. Quem for pegar ele no PC, nos consoles, eu não sei. Ele tá com muito problema técnico. Tipo, chega numa arena assim, bicho, não importa. Você pode ter hardware sobrando. O bagulho vai ficar sub-30 FPS em alguns momentos. O código dele parece que simplesmente não tá preparado pra lidar com tanta coisa. Mal otimizado. Parece que é impossível hoje em dia um jogo lançar bem otimizado, redondinho, né? Isso que o jogo foi adiado. Pegar a espadinha do brother aqui. Vai ajudar bastante. Essa espada é muito apelona, cara. Você só precisa ficar macetando o botão esquerdo do mouse. Ela direciona sozinha os inimigos. Mesmo o jogo tá um PowerPoint aqui. Olha o tiro atravessando. Olha o mod fazendo efeito. Que coisa linda. Passei ligeiro do lado do bicho ali. Vamos matar o cozinheiro agora. Esse bicho tem muita vida, cara. Aí tá quase acabando. Falta só esse safado aqui. Vira a bundinha. Aí, que gostoso. Foi. Obrigado, Jesus. Nossa, que coisa linda. A gente reclama do jogo, mas elogia, né? Morde e assopra. Bonito ele tá. Falta agora segurar uma taxa de quadros adequada, né? O Batuji comentou. Consolista ouvindo que 30 FPS não é uma taxa de quadros decente. Então, né, se você quisesse jogar a 30 FPS, eu tava no console. Nossa, olha essas engasgadas furiosas. Roji. O Roji não quer matar o dragão, ele quer o poder do dragão. Vai dar merda aí. Sure hope you know what you're doing, buddy.
say what? Hold on, I miscalculated. Hoji? Hoje vai ser o boss final. Hoje com o poder do dragão. A gente vai ter que libertar ele, salvar o Hoji. Aí finalmente o Hoji não tá na minha cabeça. Agora tem sossego. E eu acho, rapaz, que a gente não tá muito longe de zerar o jogo não, viu? Porque eu tô ligado que ele é curtinho. E, se não me engano, ele tem 8 ou 9 capítulos, eu já tô no sétimo. Eu acho que eu tô no sétimo ou no oitavo e ele tem 8 ou 9. Nossa, olha aquilo ali. Ori and the Blind Forest. Tá diferente o Ori, né? Coisa linda. Gotta be careful. This jungle won't take prisoners. Felipe falou que curtinho tipo metade da campanha do Destiny 2 Witch Queen. Pô, bicho, a campanha da Witch Queen tá tão boa, cara. Eu zerei esse fim de semana. Nossa, entregou tudo. Tem uma reclamação pra fazer. E que boss final massa daquela campanha. Eu joguei solo e com uns 20 a menos de luz do que o recomendado. E foi um desafio tão massa. Nossa, curti demais, bicho. A Band capricha muito, não adianta. O bicho dançando ali, ó. Eu acho muito massa esse bicho. Erros. Porra, o Felipe falou Shadow Warrior tem o quê? Umas 10 horas? Tô dando risada aqui. Se tiver 6 é muito. Na moral. No How Long to Beat tá lá com a média de 5 horas e meia. Talvez no Hard estendo umas 6, 7. Mas não chega, nossa, nem perto das 10 horas.
A Witch Queen tem o quê? Umas 15 horas aquela campanha? Eu acho que foi a maior campanha de Destiny até agora, né? Ali, ó, é muito resistente. Fico de cara o tanto de dano que tem, dá pro negócio morrer. Foi. Essa sim, de primeira. Vamos lá, let's bora. Tamo indo bem, tamo jogando massa. Dependendo, a gente zera hoje, hein. Quem anima? Quem anima de zerar hoje esse jogo? Eu animo, hein? Batush perguntou se o jogo salva quando tem um de vida ou eu tô com muita sorte. Ele passa o migué. Ele quando você chega a um de vida, eu percebi isso porque por muitas vezes eu cheguei num de vida, sabe? Você chega num de vida, ele dá uma segurada ali pra você. Ele dá uma ajudadinha. Vamos lá, vamos pegar minhas recompensas aqui, né? Se não pegar, o jogo não dá. Foi. E vamos gastar. Isso aqui é interessante, hein? Olha esse aqui, aumenta a vida máxima para 125. Tentador demais, hein? É esse mesmo que eu vou pegar. Nossa, isso aqui vai me ajudar tanto. Deus é pai. Exato, Felipe. Ele comentou, percebi que com de vida só tem Stormtrooper atirando em você. Os bichos erram tudo, né? É massa quando os jogos têm uns migué assim. Pra ajudar um pouquinho o jogador. Dá um exemplo clássico aqui. Em Bioshock, você nunca vai tomar um tiro inesperado pelas costas. Se o inimigo tá nas tuas costas, o primeiro tiro ele vai errar. Só pra você saber que tem alguém nas tuas costas e você virar e atirar. O jogo te dá essa chance. Porque eles sentiram nos playtests que era muito frustrante. Tipo, o cara tá explorando o cenário com pouquinha vida. E aí um bicho dá um tiro e ele morre, sabe? Do nada, um tiro que ele nem viu de onde veio. O jogo primeiro te dá a chance. Ele erra, te dá a chance. E sim, se você morreu, aí o problema é teu. Massa, né? Essa arma especial do inimigo ali é muito boa, cara. O cozinheiro. Opa, mais um pontinho ali pra gente pegar a recompensa. Já acabou? What's more important? Not doing what Zilla would do or finding Koji. That aggravating old bastard isn't even here and he's still annoying the shit out of me. Where the fuck are you, Hoji? Claro que eu tenho que ir. É. Mais um pontinho aqui.
tô gostando dos trechos de plataforma desse jogo. Ainda que é meio clunky, sabe? Você vê que dá umas engasgadinhas às vezes quando você vai entrar no wall run. Pra ele emendar uma animação na outra. Às vezes ele não detecta muito bem o que você quer fazer. Ainda assim é divertido. Ah, faltou feijão. Faltou um pouquinho ali. Vamos de novo. Agora eu vou gastar uns pontinhos, ó, mais uma recompensa. Pegar esse aqui que é barato. Foi. E aquele negócio, né? Gancho, cara. Todo FPS hoje em dia tem que ter gancho. Ah, meu Deus, caí pra fora do mapa. Ó, dessa vez eu não morri. Dessa vez eu não voltou ao checkpoint. Percebo o problema da inconsistência. Ah, que coisa linda. Matar uma galera assim. Vem, amigos, venham. Se concentrem todos aqui no meio. Eu também, né? Eu sou justo. Sou justo com os meus inimigos. Eu fico lá também pra apanhar junto. Não é porque eu sou burro. Não é porque eu sou lerdo. Nossa. Esqueço da volta. Ah, agora vai. Agora é sério. Tô morrendo de burro aqui. Ó, já levou dois samurai ali, ó. Essa é daquelas partes que, tipo, é impossível você passar se você não usar isso a seu favor. Aí, olha lá, que coisa linda. Meu Deus, me arremessaram pra fora do mapa, nem entendi. Como é que eu perco vida quando acontece isso? Aí. Tem mais. Vem, amigos, vem todos aqui pro meio. Como é que eu tô vivo? Nem eu sei. Aí, achei uma vidinha aqui embaixo. Esse bicho que voa aqui, cara, é muito chato. Pelo amor de Deus. E aí, meu grande Hayabusa? Tudo certinho? Mas ele é tão apelão, vale a pena usar o meu especial nele. Esse jogo até dá umas engasgadas aqui, é muita coisa que eu ia processar. Só aquele agora. Deletado. Ah, foi! A gente passa um pouquinho de sufoco, mas vai. Pra onde que eu tenho que ir agora? Aqui.
Aí a Busa perguntou aqui, tá sabendo quando é a atualização do Halo Infinite, a de desempenho? Nem tava sabendo que ia ter essa atualização, pra você ter uma ideia. Aí, nossa, demorou só 4 meses. Acho que agora a gente deve estar no final do jogo já, hein? Cara de final de jogo, isso aí. Well, that's not Santa coming to town. Wang! Wang, do you see it? With my own eyes, Zilla. I tried to warn you, Lo Wang. Ozzy can't be trusted. I know, Zilla. And I'm sorry, okay? But it's not the best time for it. I told you so. I can't find Ozzy. I bugged the mask. The transmitter positions Hoji around that central tree in the forest. Old habits die hard, huh? I'm endeavoring to be a better person, not an idiot. Let's meet there. And Wang, leave the talking to us. Nossa, que coisa linda. Your friends screwed up again, Lo Wang. You were going to turn his life force into a fucking weapon. I'm sorry if I wasn't good with that. But you were being a dick. He's a demonic god, Lo. You can't trust someone like that. Given half a chance, he would take that power and put himself at the top of a new pantheon. Super-herói, né? And so he did. Reverse the power on his so-called chi cannon. He was trying to recapture it, Lo Wang. Vamos fazer um negócio aqui, rapaz, rapidinho. Rapidinho, eu vou dar um pause. Eu vou procurar algum vídeo agora no YouTube pra ver quanto tempo que falta pra terminar o jogo. Se tiver meio perto, eu vou zerar hoje. Se não, a gente deixa pra próxima live. É, vamos ter uma ideia, rapidão. Não saio daí, eu já volto. Ó, falei que ia ser rapidinho, foi rapidinho. Foi rapidinho. É, não tá curto o suficiente pra gente zerar hoje. Pelo que eu vi, tem mais uma hora e meia de gameplay. Né? Mas assim, não tamo muito longe de zerar. Então mais uma live a gente zera. Que bom, eu achei que tava acabando já. E assim, se tivesse acabando já, ia parecer muito curto. Mas assim, mais uma hora e meia de gameplay, aí tá show. Aí faz sentido, sabe? Tem um bom chão pela frente, isso é ótimo. Então, gurizada, vamos fazer o seguinte, né? Já que a gente parou de jogar aqui, chegamos na parte diferente do gelo, e estamos no finalzinho da live aqui do nosso horário, vamos deixar pra continuar na próxima. Na próxima live, então, a gente pega até zerar. A gente vai até o final. Fechou? Sim, Vini, exatamente. Eu já tô acostumado. Esses vídeos que você pega full walkthrough, que é o cara zerando o jogo, né? Você vai ver, nossa, ele zerou em 8 horas. Aí você vai zerar, você leva 12, 15. Né? Comigo jogando Resident Evil foi assim. Todos. Então, assim, quando eu vejo que o cara do walkthrough vai levar mais uma hora, eu chuto que eu vou levar umas duas. É tipo isso. Até porque eu tô jogando no hard, vai saber como é que tá o boss final. Talvez eu fique meia hora empacado só no boss. Então, pra hoje não vai rolar de zerar, mas pra próxima live dá, viu? Mais uma livezinha aí, umas duas horinhas garantidas, acho que a gente zera. Então, gurizada, muitíssimo obrigado pela presença e companhia de vocês na live de hoje. Valeu mesmo todo mundo que tem comparecido, fazendo companhia. Tanto nos jogos hypados, eu sei que, né, tá na moda o Sekiro. Sekiro não, eu li Sekiro no chat, eu tô...
Tô bem louco. Elden Ring saiu agora. Então eu valorizo muito quem tá aqui vendo os FPS, lançamento da Devolver. Obrigado também pra Devolver que mandou o jogo aqui pra gente, pra trazer gameplay dele no lançamento. Então, valeu, gurizada. Todo mundo aí que tá fortalecendo. E lembrando que a gente tem live sempre de segunda a sexta, começando às 16 horas. Então amanhã estamos de volta pra mais. Amanhã acho que eu vou fazer uma live de conversa. Aí na sexta-feira a gente zera o Shadow Warrior. Fechou? É isso, gurizada. Então, novamente, muito obrigado. Boa quarta para vocês. Um forte abraço e até mais. Fui! E até agora meu nariz está coçando. Minha alergia tá lazarenta hoje.